você tem o hábito de sempre lavar as mãos? Esse ato simples e rápido ajuda na prevenção de várias doenças, né? Em Presidente Prudente, o maior hospital público da região realiza uma ação para conscientizar a população. O procedimento é simples e não leva nem um minuto. Lavar as mãos corretamente é o melhor método para reduzir a transmissão de inúmeras doenças. Está aí o doutor Alexandre para confirmar. Elas carreiam bactérias e vírus responsáveis por várias doenças, né? Exemplos, gripe, hepatite A, doenças diarreicas. Dentro do ambiente hospitalar, carreiam bactérias com um índice de resistência maior do que bactérias da comunidade. Por isso mesmo, esses acadêmicos se uniram à campanha do Hospital Regional de Higienização das Mãos. Entregaram panfletos e orientaram quem foi receber atendimento no ambulatório. Aqui no hospital eu uso muito o álcool gel, mas na minha casa não. É coisas que a gente deixa, às vezes, de lado, né? E não sabe a importância que tem. O alerta desse tipo de campanha é de fundamental importância para fazer com que as pessoas tenham o hábito de fazer a higienização correta das mãos. Ainda mais agora, onde a maior preocupação é com a gripe. Por exemplo, no ambiente público, onde muitas pessoas se encontram, muitas pessoas manipulam caneta para assinar algum documento. Então, sempre após isso, é bom higienizar as mãos. Após manipular dinheiro, é bom higienizar as mãos. Após ir ao banheiro, né, antes de fazer as suas refeições. Para quem tem filho recém-nascido, o cuidado é ainda maior. E com a ação ficou muito mais fácil entender como evitar contaminação. Tanto que quando eu ganhei ele, já comprei já o álcool líquido, já para isso mesmo. Então, que ele fala assim, ah, é frescura, na minha época não tinha isso, nunca pegou doença. Mas hoje em dia, sabe como é que é, né? Recado dado para levar adiante, inclusive. Quem já tinha noção, reforçou o conhecimento que vai agora para toda a família. Para me ensinar para os meus netos, né? Eu sempre falo para eles que eles têm que lavar as mãos antes de comer qualquer coisa, de tomar alguma coisa. Durante a campanha, vários setores do hospital serão visitados para ampliar o alerta. A segurança que a saúde precisa cabe na palma das mãos.